Com amor, mãe. Se eu soubesse de todas as tuas lutas, mais fácil seria crescer em paz. Acho que, no fundo, essa também é uma das lições da vida. Mais um ingrediente secreto. Ingrediente secreto? Ora, então vamos lá. Piece of cake, mãe. Vamos tirar este. A sério? Eu sei fazer isto. Vou fazer assim. Bolas, não é isto? E agora? Vou antes experimentar assim. Também não. Que raio? Ok, de novo. Oh não, que mais agora? O ingrediente secreto és tu. Como sempre, és a primeira a acreditar em mim, a primeira a saber que consigo, a única a conseguir a fórmula mágica. Para ti, mãe, com amor.